Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindos a mais vídeo, guys. Estou hoje rapidão para avisar vocês, acabei de abrir live aqui na Twitch. Hoje é meu aniversário, dia 31, para quem acompanha o canal, tá ligado aí, todo meu aniversário eu abro uma live e faço sorteio de alguma coisa para vocês. Hoje, cara, eu vou sortear aqui, por enquanto, 5 Call of Duty Cold War Black Ops aí da Battle.net, o novo Call of Duty de R$229, beleza? Então vai ser sorteado 5 deles, cola aí na live. Pode ser que eu sorteie skin de CS, algumas outras coisas, 3 dolinhos do CSGO.net, mas vamos ver. Por enquanto é isso, cola aí na live, é nóis, tamo ao vivo aí, só vem.